De caco tú me mojen decir. Eu não quero esse conversar aqui não, viu? Perto de quem come e longe de quem trabalha. Oxe, eu quero essa vida não. Ainda penso em estudar, virar um doutor. Estudar? Estudar é pra quem tem dinheiro, rapaz. Pare de sonhar. Pare de sonhar. E outra coisa. Essa semana eu quero 30 sacos de carvão. 30 sacos. Se assuste. Eu quero o seu bem. Eu sempre penso em você. E eu vim provar isso. Deus te abençoe. Deus te abençoe.
Olhe, fique só entre eu e você. Não conto nada pra ninguém. Você sabe que papai lhe ama, viu? Cabra safado. Abusando da própria filha. Eu ainda vou dar o troco dele. Até quando você vai ouvir esses bodes falar? Maldito um homem que toma água na casa de um crente. E o que você está fazendo essas horas na rua? Que é isso, Zenildo? Quanta ignorância, Zenildo. Até quando tu vai perseguir essa criança? Até ele tomar vergonha e seguir a religião certa. A religião certa, Bastião, é a Igreja Católica e Apostólica Romana. Quanta ignorância. Passar bem, Bastião. Passar bem. Pare de beber, gente! Logo essa hora! A chuva já tá chegando! E depois da chuva, vem o quê? Trovão! Olha, cabra safado! São moleque, vou lhe pegar, seu cabra safado! Vou dizer teu pai! Mas, seu moleque! Calma, Toto, calma! Moleque é assim mesmo! Zenildo, dê um jeito seu filho. Eu fico me apelidando. Sua sorte é que vou pra feira. Se não acertava o seu shot rapidinho. Deixa eu chegar da feira, você vai me pagar. Não me faça vergonha, não. Bom dia, Zenildo. Bom dia. Pode tocar. Vai começar o Chacrinha agora. Vamos, vai cantar agora, olha pra você ver. Eu quero é ver a mulherada. Não é pra ter o bico não, Léo. Tu é pequeno. Se fizer barulho, eu vou cobrar ingresso, vai ser caro. Oh, meu Deus. Criancinha tão pura, tão inocente, tão sem maldade. O que o senhor disse? Eu não disse nada, Tó. Que não diz nada, não é dono da palavra. Amor, receber o meu amigo. Quando você é luz, é raio, estrela e luar, manhã de sol. Rapaz, a gente tá primeiro que chegou a minha vez. Tranquilo, espero. Boa tarde, dona Marilina. Assistindo o programa Chacrinha, seu programa preferido de todos os sábados. Eu estou aqui pela segunda vez, há 4 anos estive aqui, fui bem atendido. Contei e vou contar novamente com a sua colaboração da comunidade. Vale também, vale. Esse é meu companheiro. Desculpa aí, mas eu queria contar com a senhora. Pedir um voto para mim. Que eu estou precisando do serviço aí. A senhora ajudar com me ajudar, né? E os filhos da senhora para votar comigo aí, se eu não dar um voto aí para mim. Sempre a mesma conversa de 4 anos atrás. Eu estou assistindo o programa de Chacrinha, eu não posso atender vocês agora. Desculpa. Quem sabe depois, viu? Acho que Zezito não conseguiu nada. Mas também tem razão. É tudo a mesma coisa de 4 em 4 anos. Zezito, meu compadre, tudo bem? Olha, Oi. Eu sempre votei no senhor, hein? Sou seu fã, hein?
Vai pra lá, Tota, que doido não vota não. Eu nunca deixei ninguém falar mal de você, hein? Ah, mas doido não vota, Tota. Ô, Tota, tu tá sabendo que tem uma reunião lá na associação, lá em Bicarro, hein? Eu tô indo pra lá. É muito importante o assunto. Tem um juiz que vai vir falar sobre o abuso sexual. Isso é um grande assunto. Eu também vou. Então vamos. Hoje estamos de parabéns na nossa comunidade para tratarmos de um assunto que vem vivenciando em toda a sociedade e ninguém tendo coragem de falar. Por isso, por iniciativa de Do Carmo, traz conosco o juiz para abordar este assunto, que a todos tem por obrigação de prestar bem atenção e ouvir para defender a sua criança, defender a sua família contra o abuso sexual. Bom dia, senhor juiz. Bom dia, Do Carmo. Bom dia, minha querida comunidade. Bom dia. Como vocês sabem, eu sou uma líder comunitária, né? Sou muito preocupada com as crianças, por isso que nós estamos lutando junto com a comunidade e a associação sobre a sexualidade infantil. Bom dia a todos. Bom dia. Obrigado, Do Carmo, pela iniciativa. É com imenso prazer que estou aqui hoje para falar de um assunto que é importante. Talvez muitos aqui não convivam com isso, mas é um assunto que tem que ser tratado. Abuso sexual é crime e vai preso. Tem mesmo é que cortar os corpos de quem faz isso. Não, negativo. A lei foi feita para ser cumprida e a lei assume o papel cabível. A gazelinha tá tomando banho. Eu tive, foi uma ideia. Bora pegar a roupa dele e trazer pra cá. Ele vai pra casa com a mão no bolso, nozinho. Manipu. Meu Deus. Cadê minhas roupas? Aqui, gazelinha, ó. Aqui, ó. Vem pegar a mimosa. Vou falar pra mãe de vocês, seus pés. Minha filha, senta aqui. Você sabe que eu lhe amo. Eu tenho um amor por você tremendo, minha filha. Minha filha está crescendo. Eu quero lhe dizer uma coisa. E tudo que eu estou fazendo por você é por amor. Eu quero que você saiba disso, viu? É por amor. Que Deus abençoe, minha filha. Que Deus lhe abençoe. Que Deus lhe abençoe, minha filha. Que Deus lhe abençoe. Que Deus lhe abençoe, minha filha. Papai lhe ama. Não conte pra ninguém o que tá acontecendo entre nós, viu? Não comente com ninguém. É só entre você e papai. Você tá me ouvindo? Vou fazer tudo pra ganhar no cheio.
Tão novinha, já tá de namoro. Filha minha, não fica altas horas fora de casa. Tome vergonha na sua cara. Vice a fofoqueira. Eu? Eu não falo de vida de ninguém. Minha boca é um túmulo. Por isso que fede. Sai da minha porta. Sai. Seu fresco, seu frango. Ainda bem que você fechou a porta. Senão eu ia meter a mão na sua cara. E outra, eu gosto é de mulher. Não sou fresco, não. Todo mundo sabe que me derrota da vida. Até maravilha que tu é um fresco, um frango. Fala aqui na minha cara. Aliás, eu sou muito é macho. Sou o mais macho de maravilha. Calma. Aqui. Quero falar com você. Tô percebendo que você anda triste. O que é que tá acontecendo? Nada não, nem todo dia a gente anda feliz. Fala a verdade. Eu já sei de tudo. Eu não tô aguentando mais. O seu pai, ele é um cabra safado. Ele abusa de você. Vou denunciar ele. O juiz disse que posso fazer isso. Não faça isso, eu lhe peço. Por favor, não faça isso, não. Por causa sua, eu não farei isso. Um dia, ainda vou me casar com você. Nós somos crianças. Para o triunfo do mal, só é preciso que os bons homens não façam nada. Tio disse o quê? Não disse nada. Só porque é cego, alguns pensam que somos surdos. Você escuta alguma coisa que eu falei com o Carlos? Eu não vi nada. Não ouvi nada. Vocês não foram para Juazeiro, não? Nós não vamos mais. Já que vocês não foram para Juazeiro, nós vamos cantar o Cante dos Romeiros. Porque caminho tão longe, cheio de tanta rudeza, valei meu padrinho, se a mãe de Deus das grandezas. Ô, tio do Carmo, desculpa, tá interrompendo você. É porque eu tenho uma notícia não tão boa. E faz uma missão. Dona Irene mandou avisar que Maria, filha de Zenilda, tá desaparecida. O que vamos fazer? Vamos procurar, né, meu filho? Vamos. Oh, meu Deus, tenha misericórdia. Pega esse cachorro não, rapaz. O cachorro sujo vai pra lá, rapaz. Cheio de carrapato. O que tá acontecendo, Zé? Acontecendo que agora você vai me juizar também, é? Acontecendo sim, você tá estranho. Estranho por quê? Ó, você não se importa com minha vida não, viu? Agora você deu pra me vigiar, foi? Você deu pra me vigiar? Me perdoa, Zé! Me solta! Você não me vigia, não! Mulher só serve pra uma casa. É o que você serve pra parir. É o que você... Não faz isso não! Sai daqui! Homem! Você agora fica vigiando também, é? Se eu pegar você me vigiando e dando orientação pra mim, quem é você pra me orientar? Sou sua esposa. Sai daí, vá! Vá cuidar da coisa! As cuidadas! Ah, pra aula! Ô, tia do Carmo, posso ir agora pra aula? Pode, minha filha. É na casa de tia Maria Edina ou de quem nascinha? É na casa de Madrinha Nascinha. Pode ir que ela tá ali esperando. Ô, tia do Carmo, já não sei mais o que eu faço. Mais uma vez pra entrar batendo de manhã. Ô, meu ruim. Ô, missão, baixa Maria que está perdida. E agora Zanildo bate na mulher? Que homem bruto! Ô, tia do Carmo, e tia Maria Dina aprendeu a dar aula com quem? Com Deus, meu filho. O que você tem? Você tá estranha? Estranha não, maninha. Foi aqui, nesse local, que Deus usou uma pessoa para falar comigo. O que está acontecendo? Fala pra mim! Eu ainda vou ser professora e vou falar do amor de Deus para muitas pessoas. Você está doente, vamos para casa, vamos conversar. Comadre do Carmo mandou nós vir aqui.
que aconteceu com Carmen? Madre. Nada não, é só uma febrezinha, essa mudança de clima, essa seca. Mas eu vou dar uma S, logo logo ela melhora. Olha, você conta essa história direito, comadre. Boa. Conta a verdade da mãozada que você levou de Zenildo? É, mais uma vez Zenildo me bateu, mas por favor, não contem pra ninguém. Vão embora, vão, fofoqueiros! Carlos, tu ficou sabendo quem é o novo chefe da casa de Caruá? Não. Esse é o Adalto. Acho que é. Ele é uma pessoa muito boa. E tem mais, ele trouxe a família pra morar aqui. Ele é um homem trabalhador. É um homem trabalhador demais, olha. Falando em trabalho, meu irmão tá trabalhando lá faz um ano. E com o seu Adalto lá, puxa, vai passar uns 10 anos. Agora, por que tu não trabalha lá, bicho? Ah, sei, tu é caldo de bila, Toto. Tu é preguiçoso, não serve não. Que é, doido? Tu pode ir na casa de Jesus Guerra fazer um favor? Avisa a dona Maria Braz que Tere tá com dor de parto. Eu viajei quase uma légua só pra te dar essa informação. Rapaz, dona Maria Braz não tá aqui não. Ela tá em custódia. Mas Toninha de Toninha, aprendi a fazer parto com ela. Tu quer que eu vá chamar? Quero. Eu vou lá agora. Do carro, acharam Maria. Graças a Deus. Infelizmente morta. Ouvi dizer que a mãe mandou buscar coentro na horta, ela se perdeu. Quem achou foi os urubus. O pai dela esteve com o Frei Damião, que estava passeando em Flores. E ele disse que colocasse uma capelinha com o nome de Cruz da Inocente. Por que as pessoas confundem adoração ao Criador e trocam adoração à criatura? O que tu estás dizendo se teu pai ouviu tu dizendo isso? A Bíblia é bem clara, mãinha. Deus não divide a glória com ninguém. Depois de morto, nós não temos mais nada a fazer, a não ser esperar para o juízo, que é para condenação ou para salvação. Essa menina do carro anda lendo demais. Por isso que estás assim. Tu lembra o que aconteceu com Tetinha? Lembro. Perdeu o juízo, enlouqueceu porque leu demais. Vamos embora para casa, botar um cachete, tu estás doente. Não faz isso não, minha filha. O cachete perdeu por aí. Ele hoje não escapa. Vai pra onde? Vou terminar de vender. Me dá o dinheiro que é pra mim terminar de fazer a feira. Você tá muito mole hoje. Vai cuidar em trabalhar? Senhor, está errado, mas nós vamos te dar uma nova chance. Essa equipe móvel formada por auditores fiscais, Polícia Federal, Polícia Rodoviária e auditores do trabalho, eles só tomam atitude quando é constatado trabalho infantil e trabalho escravo. Já sei, foi aquele bode, o tal do pastor Edmundo da Igreja Evangélica que me denunciou. Diga que não foi. Olha, a gente não pode dizer quem denunciou. Estamos aqui só fazendo o nosso trabalho. Inclusive, a lei em seu artigo 149 é bem clara. Inclusive, hoje, nessa tarde, estaremos indo lá na sorveteria fechá-la. Por sinal, a prefeitura teve que pagar uma multa violenta, uma multa muito alta, porque constatou existir trabalho infantil e até escravo nesta cidade. Inclusive, nós estamos de olho no lixão. A Igreja Betel Brasileira está fazendo um ótimo trabalho lá. Estamos preocupados com essa situação. Vai,
Olha, nós estamos aqui com uma ordem judicial para fechar o seu estabelecimento. Mas não faça isso não, isso aqui é meu ganha-pão, eu vivo disso aqui. Mas eu já havia avisado, a prefeitura notificou. O senhor deveria ter tomado as providências. Enfim, espero que com isso não aconteça mais. O senhor teve sorte e vai pagar apenas um TCO. Trabalho infantil é crime. Cara, vamos parar com isso. Cadê o afeto? Como diz a poesia? A poesia de Clarice, se é que eu não me engano. Mãos que abraçam. Eu gosto de porra nenhuma. Coisa, Rodrigo. Porra. Eu quero amar e ser amado. Olha que perdição. Eu não vou pregar mais pra Carlos. Ele não tem jeito, Carlos. Daniela, você sabe o que é igreja, Daniela? Olha, a igreja é o amor por almas. Entende-se que todos temos uma chance. Não importa se seja alcoólatra, prostituta, até quem foi abusada. Deixa pra lá. Vamos orar. A oração é o alimento. Vamos orar. Vamos orar. Um dia eu queria ser certinho. Casar com uma mulher direita, uma mulher de Deus, como a Carmen. Quem está aí? Quem está aí? Se eu pegasse, eu bombava de pau. E mais,
Isto não vai ficar assim! Acho que a senhora está falando demais. Baixa a bola! Calma, minha beleza. Há momentos em que eu prefiro a inércia. Somos fruto de uma sociedade onde nos espelhamos em nossos pais. Ou não. Se formos fazer justiça sendo justiceiro, a vontade de Deus não se cumpriria em nossas vidas. Por quê? Ele escolheu se enterrar em uma rede. Precisa de dinheiro. Tu precisa de ajuda, comadre. Não, comadre. Quero nada, não. Foi a vontade dele. Que assim seja feito. Eu só não quero que acenda vela por aí. Ela me disse que é melhor não. E por falar nisso, minha filha, mande as irmãs cantar aquela música. Eu porfiarei as muitas lutas de aquele. Forte, saudosa lembrança, estende-te ao oceano. Tanto amo no meu coração, para te louvarei, como o Senhor Deus voltará. Bom, pessoal, papai tinha uma vontade muito imensa que no enterro dele, no velório dele, a gente cantasse Casa Amarela. João, presta sua homenagem ao nosso pai. Casa Amarela, no lugar onde eu nasci, onde eu vivi com meus irmãos e os meus pais. Muito conselho de mamãe eu recebi. Papai ali me ajudou até demais. Daquela casa amarela ainda lembra. Quando chega dezembro, papai renovava ela. Depois mandava convidar o nosso povo para passar o ano novo na nossa casa amarela. Deu vontade de deixar a procissão, na intenção de conhecer todo o país. Papai chorou, me deu uma surra, perdição, dizendo, filho, Deus te faça bem feliz. Eu quero saudar a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Amados irmãos, é com grande alegria que a irmã Carmen sentiu no coração o desejo de dar um culto de ação de graças. Eu me sinto feliz quando a encontro, porque ela sempre diz, é tudo segundo a vontade de Deus. Eu agradeço a Deus por tudo. Deus tem cuidado de nós. Já paramos para imaginar o quanto Deus tem cuidado de nós? Eu vejo muitas pessoas se reclamando, se reclama por tudo. Se reclama que está difícil, se reclama que não consegue, se reclama até da comida que come. Mas Deus cuida de nós. Já paramos para imaginar o quanto de necessidade que passamos e adversidades. A nossa ideia é ir e pregar o Evangelho a toda criatura. Estão vendo esse diploma aqui? Isso é só título. Isso passa. Só o que não passa é a palavra de Deus. Eu quero trazer na memória o que me dá esperança. A única marca que devemos ter é a marca da promessa de Deus. Olha o que eu trouxe para você.